Olha só, nós estamos aqui na Magnific Decor, aqui no Paraguai. E você sabe que a Magnific Decor é referência em toda a região quando se trata de produtos para sua casa, especialmente mesa posta. Por que mesa posta? Porque mesa posta é uma coisa que encanta, né? E quando eu falo mesa posta, não quer dizer só jantares e almoços. Café da manhã, café da tarde, chá, brunch, enfim, tudo isso. Quando a sua intenção é deixar os seus convidados encantados com a sua mesa, você tem que passar aqui. E aí é mesa posta. E eles têm tudo aqui. Tem suplá, tem pratos, tem jogos americanos, tem talheres, taças, tudo o que você precisa. Eu quero mostrar essa mesa aqui que eu fiquei simplesmente encantado e apaixonado com ela. Por exemplo, olha só, vou desmontar um pouquinho, vou tirar de lado aqui para vocês verem. Olha só essa peça. E são vendidas todas as peças separadas. Olha isso. Olha a beleza desse prato. E aí essa combinação e esse suplá aqui, que é em seda. Olha que coisa bonita. Maravilhoso, né? E esse aqui tem mais peças. Por exemplo, aqui nós temos uma outra peça. Olha isso. Agora, a delicadeza dos pássaros e aí o trabalhado em dourado é uma coisa única. Outra coisa super bonita também, que vocês já viram nas imagens, inclusive eu mostrei, são essas taças. Olha só esse trabalhado. E aqui parece um diamante lapidado, né? Maravilhoso. Agora, essas taças aqui também tem todas as cores. Tem verde, tem rosa, tem laranja, tem azul, tem várias tonalidades nesse citrino. Outro detalhe importante também são os guardanapos. Olha a beleza desse guardanapo. Olha isso. Parece uma renda Richelieu, né? E são no linho. E esses anéis aqui também você encontra ele dessa maneira, com flores e também uns básicos diferentes. Enfim, isso aqui tem uma variedade incrível. Agora me diz o que é esta mesa. Não é maravilhosa? Então, essa produção aqui, você tem essas peças que você pode estar comprando avulso. 4 pessoas, 6 pessoas, sua casa é de 8 ou de 12, sua mesa de jantar. Olha só a variedade dessa produção que a gente nem colocou na mesa. Por exemplo, essa peça a gente não colocou e nem essa. Olha que coisa bonita. Mas isso que é o bom, você chega aqui, tem diversas sugestões nas mesas prontas e você também pode fazer as suas escolhas. Mais sugestões especiais? Olha essa louça branca que a gente tem aqui. Olha isso aqui. Não sei se dá para o Joe chegar. Olha só. Olha o trabalhado. É uma louça branca, mas é toda trabalhada no branco. Olha que coisa bonita. E aí, esse jogo americano aqui é simplesmente maravilhoso. Olha só, ele é bordado. Olha que coisa bonita e delicada. E aí tem ele numa versão rosa que a gente vai estar mostrando para vocês. Lembra que eu falei dos anéis para segurarem os guardanapos? Olha, esse é em dourado. E esse guardanapo aqui é em limão siciliano e esse é todo no tecido. Você viu que o outro que a gente mostrou era em linho e bordado. Olha que produção bonita essa em tom de lima. Você gosta de cor? Aqui tem todas as cores, né? Olha essa produção em laranja com branco. Esse jogo americano redondo, todo bordado. Maravilhoso, né? E aí aqui o guardanapo de linho de novo, com esse ponto a juta. Olha, o toque disso aqui é agradabilíssimo. Olha, laranja, toque super gostoso. E aí esse anel de guardanapo aqui, também com flores. Lindo, né? O prato também aqui é super bonito, branco com um friso em dourado, maravilhoso. Essa produção tem laranja e daí tem essa outra num tom de goiaba. Também na mesma proposta, né? Só que daí aqui o guardanapo é branco e também o anel com flores, tal, dando um super efeito.
diz o que é essa produção branca com rosa e transparente. Eu fiquei apaixonado por isso aqui, né? O mesmo porta-guardanapo que a gente mostrou em verde clarinho, aqui a gente tem ele no rosa. Olha que detalhe lindo, maravilhoso, né? Eu pelo menos achei. Olha isso. Bárbaro, né? E a combinação com este guardanapo que a gente já mostrou também, com esse trabalhado, é único. Olha, isso passa um ar de nobreza. E aqui ele é linho. E aqui os detalhes do anel, né? Com essas flores em rosa. Tudo aqui é muito bonito e muito romântico. Agora me diz o que é essa louça. Olha isso. O pires é um coração. Olha. E aí com essas bolinhas. Olha que coisa linda. Olha a produção como é que fica. Maravilhoso, né? E aí o prato vai na mesma proposta. Olha que combinação super bonita. E aí temos essas taças aqui também, que eu já falei para vocês que essas taças têm em todas as cores. E uma outra coisa que eu quero chamar a atenção para vocês é os detalhes desse faqueiro. Olha o cabo disso. Me diz que coisa maravilhosa. Linda essa produção, né? Mais uma sugestão especial de mesa. Olha, mais uma vez o branco imperando, mas olha a variedade de louças brancas. O que eu gosto é que é branco, mas um diferente do outro e trabalhado, né? Aquela coisa lisa. Olha que produção bonita. E esse suplá, me diz a cor disso. É um tom de rosê. Olha que coisa bonita daí, ele um tom de rosê e a louça toda branca. Olha aqui, mais um guardanapo, também de linho, com o ponto a juta. Olha. Básico, e aí com esse arranjo, quer dizer, com esse porta-guardanapo de anel com flores. Olha que coisa bonita! E olha a combinação que eles fizeram aqui com essas taças em lilás. Lembra que eu falei que essas taças têm em todas as cores? Bom, como eu disse no início do programa, Magnifique é referência em toda a região quando se trata de louça, de peças de decoração. Mas a linha de louça para jantares, almoços, café da manhã, brunch, café da tarde, chá, enfim, tudo que você quiser, você vai encontrar uma variedade incrível. E o que eu mais gosto, você pode comprar de 4 a 6, 8 ou 12, ou de repente se você já quer guardar, comprar umas peças a mais para se quebrar, você ter ainda o jogo, você consegue isso aqui, são todas peças avulsas. Então tem jogos, tem talheres, tem taças e tem toda uma linha de decoração. Você vai ficar com mais algumas imagens, fica o nosso convite, vem até a Magnifique, que está com uma loja ampla e você vai se perder em todas as propostas, em todas as produções especiais e o preço que é pequenininho.